Bom dia, bom dia, bom dia pessoal. A número regimental declara aberta a sexta reunião extraordinária da Comissão de Cultura da primeira sessão legislativa ordinária da vigésima legislatura e suspendo os trabalhos por alguns minutos. da data da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater o escopo de atuação do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, BNDES, para o fomento à economia criativa e às políticas culturais. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Mais uma vez, um bom dia a todos e a todas. Bom dia aos servidores da casa, à nossa consultoria, pessoal da TV Assembleia, aqueles que nos assistem também pela TV, pelos canais de comunicação da Assembleia Legislativa de Minas. A presidência convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados: Igor Arce Gomes, subsecretário da Subsecretaria de Cultura da Secretaria de Estado de Cultura e turismo, mais uma vez agradecendo a presença do Igor, que esteve conosco ontem em uma outra audiência pública, grande parceiro dessa comissão, é um pouco entristecido hoje por conta da escalação do CUDE ontem, é, o que é, não posso também me alongar nisso, porque deu ruim para a gente também. <laughs> deu <ruim pra> gente. <laughs> Só o América ontem Salve. salvou o futebol mineiro. Isso não é um bom sinal. O, o, o Igor ontem brincou assim, o professor só vem na, na audiência de amanhã se o Cruzeiro perder. Então, veio aqui e o Atlético dele também perdeu. Né? Viva o CUDE. O professor Fernando Antônio Mencarelli, que é pró-reitor de cultura da Universidade Federal de Minas Gerais. Bem-vindo, professor. Uma honra tê-lo aqui na nossa comissão. E também convidamos para tomar assento à mesa Adriana Almeida do Carmo, gerente de investimento social da Fundação Arcelo Mittal. Obrigado também pela presença, Adriana. Queremos aqui uh, uh, também dizer que essa audiência ela foi pensada por mim, pelo deputado Celinto Sintrocel, e nós tínhamos convidado a Juca Ferreira, que é hoje diretor de cultura e economia criativa do BNDES, que foi também ministro da cultura e não pôde estar presente com, por conta de outros compromissos, mas a intenção também dessa audiência é de nós provocarmos o BNDES para entender o que que o órgão pensa em relação à economia criativa, em relação aos financiamentos para a cultura, e por isso é, que tenhamos uma audiência como a de ontem, Igor, propositiva, onde vários requerimentos foram construídos é, ao Ministério da Cultura, à própria Secretaria de Estado de Cultura. E hoje acho que vamos endereçar também bastante, desculpa, bastante perguntas e bastante Uh, questionamentos ao BNDES, que tem um papel importante na reconstrução da cultura tão atingida pela pandemia, e ao mesmo tempo, uh, sobretudo aqui em Minas Gerais, cada dia que passa, a necessidade de nós termos o financiamento público para a manutenção, sobretudo do nosso patrimônio histórico patrimônio artístico, uh, que ao longo do tempo é natural que vai se desgastando. Passo a palavra, então, para as suas considerações iniciais, para o nosso Igor Arce Gomes, subsecretário da Subsecretaria de Cultura da Secretaria de Estado de Cultura e Turismo. Bom dia, Igor. Obrigado mais uma vez. Bom dia, deputado professor Clayton. Em seu nome, eu cumprimento toda a minha mesa aqui. É um prazer novamente estar aqui. Adriana, minha companheira, colega, amiga da ArcelorMittal, Uh, mais uma vez, muito obrigado. Eu acho que é muito importante a gente dialogar, como você disse, é, é, a respeito dos financiamentos públicos hoje, sobre o BNDES. Cada vez mais essas audiências públicas, aí eu faço um parênteses. Uh, pra gente, esse diálogo ele é muito importante porque ele fomenta também outras ideias que não se passam pela, pela sociedade civil como um todo, até a Secretaria de Cultura. Então, eu agradeço a essas audiências públicas para que a gente construa junto está sendo muito importante para a Secretaria de Cultura e Turismo e eu te agradeço em nome da Comissão da Cultura, é, deputado. O BNDES é, e seria muito importante a presença de alguém aqui eu até faço o coro, né? Para que seria muito importante. Mas é, a Secretaria de Cultura vem trabalhando muito fortemente com o BNDES, sobretudo nos seus editais. A gente conseguiu recentemente três projetos para fazer reformas dos nossos patrimônios, equipamentos de patrimônio. Com recurso do BNDES. O que mais se destaca é o recurso no IEFA, que é o um equipamento que fica na Praça da Liberdade, cujo recurso é de aproximadamente 13 milhões de reais. Além do equipamento do IEFA, nós também temos a FAOP, que é a nossa Fundação de Artes de Ouro Preto, que tem um recurso aprovado pelo BNDES de aproximadamente 6 milhões de reais. E muito próximo a esse valor, 7 milhões de reais, nós temos aprovado já para os nossos museus do estado de Minas Gerais. E isso entre o Museu de Cordesburgo, de Guimarães Rosa, que fica localizado na cidade de Cordesburgo, no município, entre o Museu de Mariana, entre o Museu de Ouro Preto, entre o Museu daqui de Belo Horizonte, para que a gente reforma esses equipamentos tão importantes para o nosso patrimônio. Mas eu gostaria de destacar aqui a, a, a utilização do patrimônio porque na Europa se fala muito na questão de depois tipo, tem valor, que é ressignificar, valorizar um equipamento estruturado ou, ou um projeto estruturado. Nada adianta a gente pensar em política pública, sobretudo cultural, no que se refere a patrimônio, de uma reforma. Após a reforma, a gente faz o quê? Porque demora-se seis, sete anos para reformar. E aí, depois da reforma, qual é o sentido daquele equipamento? Como que nós vamos valorizar aquele equipamento? Qual que será a sua utilização para a sociedade civil? E o equipamento ele só tem imposto, tem valor, que é essa a, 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 a frase que eles falam muito na Europa, só ressignificando este equipamento. Então, como política pública de Estado, a Secretaria de Cultura vem pensando muito nas suas utilizações. A gente tendo em vista o Palácio da Liberdade, que é um, um, um equipamento tombado aqui do nosso Estado. Que foi um equipamento muito utilizado pelos nossos governadores, e hoje está sendo um equipamento cultural aberto ao público, de diálogo, de fruição cultural, de fruição de exposições temporárias e permanentes. Ou seja, estamos ressignificando um equipamento é, é, que é tombado, que é patrimônio da nossa sociedade, para que as pessoas possam utilizar esse equipamento. Então, é, aonde que eu quero chegar? O recurso do BNDES é importante porque a gente reforma os equipamentos. Mas é mais importante ainda o que nós vamos fazer com a reforma. Após a reforma, qual será o seu valor? Qual será a sua utilização como equipamento? É, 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 e isso eu coloco aqui, como, como se fosse um trabalho em conjunto também. Essa utilização, a gente vai trabalhando com o nosso conselho, o CONSEC, o Conselho de Cultura do Estado de Minas Gerais, para que a gente consiga reformular também as ideias, as políticas de fruição dos nossos equipamentos, tão importantes para o nosso Estado de Minas Gerais. Acho que de início são essas três considerações. A salvaguarda, não poderia deixar aqui de mencionar a salvaguarda, que é, tem como ideia também é, é, o BNDES, após a reformulação do, do equipamento, o patrimônio tombado pelo nosso Estado, a gente precisa também pensar na salvaguarda. Né? O que, que estão fazendo? Estamos deixando como tradição, não só temporária, mas permanente, o equipamento que é patrimônio do nosso Estado. Então, tem toda uma importância o recurso do BNDES. Eu só acredito que ele precisa ser mais democrático precisa chegar dos equipamentos que não tem, por exemplo, um projeto executivo. Hoje eu não sei se todos, se é de conhecimento de todos, como é o repasse do recurso do BNDES é feito por meio de Pronac, ou seja, aprovado na Lei Federal de Incentivo à Cultura, você tem que ter um projeto executivo, após o projeto executivo do aporte do projeto executivo você entra com o Pronac no edital e o Pronac é por meio da Lei Rouanet, né, é o registro da Lei Rouanet, Lei Federal de incentivo à cultura e somente depois da aprovação do projeto executivo com o aporte da empresa patrocinadora que o BNDES aporta o recurso para que seja reformado o equipamento. Então existe uma uma, uma certa burocracia que acaba com que limita muito aos equipamentos de pequeno porte do nosso estado, do Bra do Brasil inteiro, obviamente mas, é, é, sobretudo no nosso estado, que faz com que pequenos equipamentos, pequenos proponentes não tenham acesso ao recurso do Banco Nacional de Desenvolvimento. É isso. Vamos, vai ter uma conversa longa hoje de manhã, mas aberta ao diálogo. Sim. Eu, Igor, agradeço, inclusive, acho que a Ana estava ouvindo ali a sua fala, já queria propor como primeiro requerimento essa questão levantada pelo Igor, Ana, né, do acesso ao financiamento dos pequenos equipamentos, como que isso se daria no âmbito do BNDES? Vou dar um exemplo aqui, você me fez lembrar. Em Barbacena, eu visitei uma antiga, uma antiga igreja até redundante, né? Uma igreja histórica e administrada pela paróquia, que tem um órgão de tubo que é um dos mais antigos do Brasil. E esse equipamento ele está totalmente desmontado. E a recuperação dele é uma recuperação que, para o BNDES, o valor seria insignificante, em torno de 550 a 600 mil ou seja, a recuperação de um órgão de tubo de uma das igrejas mais antigas de uma cidade histórica mineira, cuja paróquia não teria condições hoje de fazer a, a recuperação desse equipamento, que é um equipamento tombado, importante, mas está lá desmontado, inclusive eu como historiador quando olho para um equipamento daquele dá dor no coração, professor. E aí o recurso poderia vir através de emenda parlamentar, etc, etc. Mas são muitas situações. Vocês devem se deparar com esse tipo de situação o tempo todo na secretaria de cultura. Eu, recentemente, também visitei uma das igrejas mais antigas é, aqui do Estado, que fica no distrito de Ravena, aqui em Sabará, professor. E é, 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 é um, ninguém sabe por que, que ela foi fechada, a igreja está fechada, é, é preciso fazer uma recuperação da mesma, é, que fica em torno de 16 milhões, seguindo ali todos os critérios determinados pelo IFAN, é uma igreja tombada não só pelo IEF, é tombada pelo IFAM. É, e a, a grande pergunta que foi feita pela população, como que nós poderíamos é, uma igreja de um distrito tão pequeno, é, mas que faz parte da memória é, do patrimônio histórico de Minas, se não me engano, é a quarta ou quinta igreja construída no estado, e ela está fechada, é, e aí como um espaço como esse que pertence aí um patrimônio histórico da Arquidiocese de Belo Horizonte ter acesso a um financiamento que poderia trazer a recuperação desse patrimônio e, ao mesmo tempo não onerar tanto quem vai quem vai pagar né que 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 seria o povo até o padre disse assim, professor: eu tenho certeza que se nós conseguíssemos pelo menos abrir as portas da igreja, que passa pela recuperação do telhado, nós conseguiríamos retomar as festas religiosas, nós conseguiríamos retomar aqui as tradições e o povo voltaria a frequentar e, consequentemente, nós teríamos condições de pagar por isso. Mas é aí que eu sempre digo aqui nessa comissão e em outras comissões que a gente faz parte o recurso tem professor é preciso que nós apontemos para as pessoas onde buscar e como buscar e muitas vezes se esbarra na questão da burocracia é, não depois a Adriana vai, vai falar aqui para a gente é, não são todos aqueles que têm a expertise que tem uma consultoria que tem é, é, um, é, como é que eu posso dizer que tem uma equipe técnica com Marcelo Mittal que dá conta de fazer de construir projetos então um dos desafios dessa comissão é exatamente utilizando a expressão que você trouxe é de democratizar o acesso aos financiamentos e o acesso a esse recurso que é um recurso que pertence ao povo brasileiro consequentemente à manutenção da sua memória Professor Fernando muito obrigado pela sua presença. Tenho certeza que o senhor vai contribuir demais aqui com essa comissão e com essa audiência nessa manhã. Obrigado. É, bom dia, bom dia a todos. Muito obrigado aí pelo convite, Professor Clayton, e é, cumprimento aí aos colegas de mesa também, Subsecretário Igor, Adriana, prazer estar aqui. É, também a todos os deputados que é, compõem né, a comissão. E a universidade fica muito é, feliz de poder ser chamada para discutir, conversar e estar junto é, com a Assembleia nesses temas né, da área da cultura. E, certamente, a iniciativa é importantíssima né, de fazer essa discussão sobre a política do BNDES, mas é, é, realmente falta aqui a interlocução direta né, com o BNDES. E, e, de toda forma, o, o que eu pensei em trazer inicialmente são alguns apontamentos para a gente é, poder é, lembrar, na verdade, são fatos aqui ou, ou questões que são de conhecimento de todos, mas para a gente retomar é, como ponto de partida e, é, e dizer, então, que é importantíssimo, de fato, é o papel do BNDES na implementação das políticas que reconhecem o papel estratégico da cultura no desenvolvimento econômico-social na, na, na contemporaneidade. Acho que isso, de fato, é preciso a gente estar é, apontando e, e também depois eu gostaria de destacar isso, é que é, é preciso que o BNDES tenha a cultura como uma de suas pautas estratégicas, porque de fato há uma compreensão, né, de que a cultura é uma dimensão transversal e que ela de, de, articula é, e está articulada com todas as outras pautas, né, que são é, urgentes, emergentes nesse contexto é, em que estamos. Né. A própria pauta ambiental que hoje já está né, sinalizada pela nova política do BNDES, que é uma pauta prioritária, mas a gente entende que ela é parte também ela atravessa e é atravessada pela discussão da cultura então é um pouco sobre esses aspectos que eu queria trazer uns apontamentos iniciar lembrar aqui né, conosco é, desses aspectos então a gente vive esse momento né, é um período de profundas transformações né, que é, certamente eles trazem para o centro das discussões a dimensão cultural é, a gente está é, posto né, nessa sociedade do conhecimento né, disso que se trata e articulada a ela a ideia né, da, da economia do conhecimento ela se é, é, se apresenta como parte né, da discussão e também a revolução digital né, pela qual passamos quer dizer to todos esses aspectos né, que são de fato, do campo da cultura, eles fazem parte desse momento de grandes transformações pelo, pelos quais passamos. E eles sinalizam que é importantíssimo termos né, o campo da cultura é, como a, a percepção de que ele é um campo central na construção das políticas hoje. É, também essas múltiplas crises que, pelas quais passamos, né, que estão associadas. A esse processo intenso de transformação, elas é, também né, podem ser entendidas, eu creio, como de fato, como de base, uma crise cultural, porque é disso que se trata. Né? Como lidamos com os desafios novos, é, é, se, isso se dá a partir da, de uma perspectiva de valores do que é, entendemos. Como é importante ou necessário e como enfrentamos as discussões. O próprio é, período mais crítico aí da pandemia, né, a maneira como a gente enfrentava ou não enfrentava, como conseguiu respostas ou não, é, todo, tudo isso está é, é centrado, digamos, na, numa percepção de valores e que é atravessada pelas discussões do campo cultural. Então, muito importante que a gente é, pense também que atravessarmos essas crises simultâneas de vários de várias esferas também envolve essa compreensão da cultura como um campo transversal é preciso que a gente é, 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 fique atento a isso e é, isso se expressa eu acho né numa percepção que é bastante é, é, presente hoje num cenário nacional e internacional de que a cultura e as políticas culturais elas têm é, ocupado ou demandado espaços maiores nas governanças, sejam elas internacionais, nacionais, é, locais. Então há um movimento, né, é, que é, se dá em todas essas esferas de entender a importância é, da a, das políticas tratadas a partir de uma construção né de uma, de uma implementação de uma governança que dê conta dessas pautas culturais é, isso nos faz pensar como a própria concepção do desenvolvimento ela também precisa incluir uma concepção de cultura e de economia é, que é, da cultura que vai muito além de uma abordagem economicista. E é, que se funde também com uma compreensão de valor estreitamente relacionada à superação das desigualdades sociais. Portanto, é, é importante que a gente encare né, uma, um diálogo aqui né, com o que a gente espera do BNDES nesse campo, discutindo, refletindo sobre. Essa relação de desenvolvimento e eh, sociedade que estão ali na base né, da própria concepção do, da atuação do BNDES. Então, a compreensão da cultura como estratégica, acho que hoje no, no campo eh, eh, das políticas, né, ela se expressa, por exemplo, na, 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 na cada vez mais clara eh, atuação dos países né, mais. É, influentes né, internacionalmente, na, em, em compreender a cultura como um soft power, né, como uma, um, um poder é, fundamental. E isso é muito claro, né, há muito tempo através da atuação dos Estados Unidos, a gente com os dados né, que a gente tem aí a, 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 na economia americana, a, a, a economia da cultura ultrapassou várias outras esferas da economia. É, nacional dos Estados Unidos. E a gente vê a própria atuação da China, né? como a China se organiza hoje, através dos seus institutos Confúcio, de toda uma política é, cultural é, internacional, é, entendendo que é preciso atuar. Nesse campo, porque a cultura é uma forma é, de poder também. E é, não só é, nesse, né, nesses exemplos né, do, do, dos dois grandes né, países, hoje, é, os dois maiores, as duas maiores economias do mundo, mas também de uma série de outros é, países e. É, que, que tem nos, nos mostrado, nos apontado a importância da cultura para o seu desenvolvimento econômico e aqui eu cito a Coreia como um dos exemplos. Quer dizer, a, hoje a cultura, é, é, inclusive a própria cultura pop é, coreana, ela é um dos seus, é, digamos, uma das suas maiores dimensões de atuação. E outros exemplos que já são históricos, né? o caso do Japão, ou da Colômbia, ou nos no, próprios países europeus, que, que sempre entenderam a cultura como um campo estratégico de desenvolvimento, de desenvolvimento pensado, acho que, a partir também de novas bases. E, e por isso, eu gostaria de lembrar aqui, né, de Compartilhar nessa sessão nossa, inicialmente, é, vários movimentos, né, várias ações e documentos que vêm sendo é, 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 criados, enfim, é, em é, diferentes esferas, é, que apontam como, nas últimas duas décadas, essa compreensão da cultura como estratégica. Se colocou. E aí eu, eu remeto, eu volto né ao documento da, da Organização dos Estados Ibero-Americanos, que é de 2006, que é considerado um documento é, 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 avançadíssimo do ponto de vista da concepção da cultura é, para o, o estabelecimento de políticas públicas. Mas depois alguns outros exemplos, que são até mais recentes e que é, são muito interessantes para a gente ver como isso se disseminou hoje. Como uma compreensão no âmbito internacional. A União Africana faz em 2015 um documento importantíssimo para planejar seus próximos 50 anos, e a, a cultura tem um lugar estratégico nesse nesse projeto nesse planejamento da União Africana. Ah, em 2018 a Comunidade Europeia ela estabelece uma nova agenda para cultura que também é um documento interessantíssimo como ele traz as bases é, da compreensão do lugar estratégico da cultura. Um caso mais é, é, isolado que é o caso de Portugal, quer dizer, não é um nos se trata de um grande de uma grande é, articulação de países, mas é um, um exemplo nacional. Portugal em 2019 criou o Plano Nacional das Artes e está fazendo um trabalho fantástico, né? É, colocando as artes e aí o patrimônio, como depois a gente descobre dentro do documento, é, em todos os níveis, em todas as esferas é, educacionais é, do país. Então é, é, um, é um, um plano para o país todo e para todos os níveis, desde o do ensino fundamental até o ensino superior e aí ela, eles articulam os Ministérios todos que aí é, se ocupam. e o plano é, corre bem. eu conheço o plano desde o seu início né, que o, o, o Paulo que é o, o responsável por ele é parceiro nosso também aqui na universidade e a gente é, acompanha o desenvolvimento e os resultados são é, bastante expressivos. Mas em 2019, aí eu seguindo um pouquinho aqui a cronologia, a Unesco lança o seu documento sobre cultura e desenvolvimento sustentável, é, apontando a necessidade da compreensão já qualificada do que é desenvolvimento aí. Né? É, em 2021, há, há, há uma reunião de cúpula da União Europeia, totalmente dedicada a discutir a relação entre. É, a, a cultura e sociedade, é, e também com um, um recorte aí, através da relação entre cultura e universidade. A gente participou dessa reunião de cúpula, a UFMG foi convidada a apresentar a sua experiência, é, que foi reconhecida e identificada como um exemplo a ser compartilhado no âmbito europeu. É, e, e um exemplo também dessa discussão como ela caminha na Europa há um projeto incrível que é o da nova Bauhaus, como eles chamam, porque eles retomam a ideia da Bauhaus e agora trazem a concepção de uma economia verde, de toda uma compreensão é, de desenvolvimento sustentável e planejam né, planejaram um projeto com financiamento é, é, em escala é, europeia. Né, é realmente impressionante, e criaram comissões para pensar o que é esse campo da cultura, é, como ele pode ser trabalhado na perspectiva do desenvolvimento sustentável é, europeu. É, esse projeto está em implementação, a ideia da nova Bauhaus, eu fui acompanhando um pouco, neste momento eu não sei exatamente em que estágio ele está. É um outro documento que surge da comunidade europeia é a chamada Carta de Porto Santo, feita em 2021, é, que é resultado também desse movimento todo e que traz princípios assim fantásticos é, da compreensão do papel da cultura para o desenvolvimento é, das, dos países, da comunidade. Agora, o que eu queria é, destacar aqui é a reunião de 2021 do G20. Que foi realizada com todos os ministros de cultura do G20 em 2021, foi na Itália, e que gerou a Carta de Roma. A Carta de Roma ela traz 32 pontos, organizados em cinco áreas. E essas cinco áreas que eu queria apontar aqui, destacar aqui, como o que foi pensado nesse âmbito do G20. É, a primeira é a, a, o que eles chamam de proteção e promoção da cultura e das artes criativas como motores para um crescimento sustentável e equilibrado o segundo ponto é a proteção do patrimônio o terceiro ponto é a transição digital e as novas tecnologias para a cultura o quarto ponto a capacitação a ideia de que há necessidade de uma capacitação para lidar com a complexidade do mundo contemporâneo e com os desafios do setor cultural, é, destacando aí a digitalização rápida, a transição verde e a mudança demográfica para também se atingir as metas de desenvolvimento sustentável e o quinto ponto as mudanças climáticas então veja só é, a, a gente essa compreensão que eu estava é, mencionando anteriormente né é, de como a cultura ocupa hoje um lugar estratégico porque se trata de fato todos nós é, é, vivemos isso no nossa no nosso dia a dia né é como o, o, com a revolução digital ela se apresenta no nosso cotidiano de maneira intensiva, mas com todas as outras dimensões, né? A crise climática e tudo isso, como tudo isso é atravessado pelo campo da cultura, como no campo da cultura se compreende que é necessário ter respostas e é, como isso de fato se traduz hoje na compreensão de uma nova governança. É preciso pensar novas políticas e, para isso, uma governança que dê conta desses desafios. E é, é interessante, então, é, é, só é, olhando um pouco para esses documentos todos, né, perceber que eles se dão em torno da, é, é, de uma concepção da inclusão da cultura em programas e projetos políticos estratégicos, todos eles apontam isso. É necessário pensar cultura nesses, nesses é, programas e projetos, é, e que tem-se dado principalmente, prioritariamente, nos organismos internacionais, por um lado, e, por outro lado, nos planos educacionais. É por onde essas é, se sinaliza que é importante, onde se geram esses documentos, nesses dois campos de discussão, e o que se sinaliza como. A necessidade de ter a cultura como, a percepção dela como um campo estratégico. É, bem, e, e dentro desses documentos, o que também é, se apresenta como recorrente é a explicitação clara do papel estratégico da cultura no plano socioeconômico. Todos eles indicam a mesma coisa. E, é, por fim, do papel relevante da cultura nos projetos educacionais e aí é um destaque para discussão das universidades que eu acompanho mais, mas de fato todos eles ou a maior parte deles sinalizam isso. A universidade tem papel fundamental nesse processo, porque ela é capaz também de, é, é, digamos, é, é, tornar né, é, a pauta uma pauta é, é, necessária e fundamental nas, na construção das políticas bem agora tudo isso também nos, nos aponta né, a necessidade de ficarmos atentos quer dizer por que então até o G20 entendeu que é preciso pensar a cultura e é preciso que a gente é, perceba né ou fique atento é, do, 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 do que nos requer atenção sobre os usos motivação e finalidades que estão em torno Dessa presença mais efetiva do Estado, das governanças nos vários níveis, a pensando e atuando no campo da cultura. Quer dizer, o que, o que se busca aí? E, e também nos, nos convoca a fazer parte disso, porque se já estamos né, na esfera dos 20 ministros de cultura, do, do G20. Pensando essas propostas, né? como que nós, aqui no estado de Minas, participamos dessa discussão? O que temos a levar? Né? é porque elas estão acontecendo e os documentos estão sendo gerados e as políticas é pensadas e qual é a nossa parte nisso então a gente enquanto universidade a rede de universidades que a gente tem nacionalmente que a gente é bem articulado no campo da gestão cultural nas universidades públicas a gente tem pensado isso quer dizer a gente tem que fazer parte dessa discussão é necessário porque é um momento estratégico né? É, de fato, né, a, a gente sabe, né, com a guerra, as guerras culturais o, a, e, e tudo mais, é, que isso é um fato, isso é um fato. É um fato do dia a dia e da política do dia a dia e da construção de políticas. Bem, é, então, chegando ao BNDES, né, finalmente, que é a nossa pauta de hoje. Né? É, bem, eu, eu, eu gostaria de trazer um exemplo aqui é, desse papel fundamental do BNDES, é, que em 2013, né, com a iniciativa do Ministério do Planejamento, ele criou uma linha do PAC, né, que é um projeto de 2007, para os sítios históricos, né, e que teve grande, teve tem enorme impacto é, sobre a, a esse campo em um, um, uma política é, conduzida aí pelo Ifan e é que eu queria destacar o caso de Tiradentes porque conheço muito a gente o Fmg tem o campus cultural em Tiradentes com três espaços culturais então é um é um, é um dos territórios em que atuamos e, e lá o, o BNDES atuou fortemente num projeto de que se desenvolveu ao longo de dez anos e foram inúmeros é, edifícios históricos que foram restaurados, inclusive o Museu Pato Toledo, que é, é o responsabilidade da UFMG, mas também é, os outros dois museus da cidade, o, o, o Museu da Liturgia e o Museu de Santana, que também se, é, é, se instalou né num imóvel que é da Fundação Rodrigo melo Franco de Andrade, que é da UFMG, então é o prédio da cadeia é, que foi restaurado com verba também desse PAC, né? E todas as principais igrejas da cidade, com exceção, né, da Igreja do Rosário, o que muito nos é, pode nos dizer muita coisa, né? Mas de todo fato é de de toda forma, além das restaurações, o PAC também financiou o plano diretor da cidade e também é, desenvolveu um projeto enorme de é, educação patrimonial. Então, foi um financiamento que, como o próprio BNDES, em seus editais, aponta, são ações, são dimensões dessa atuação do fomento, né, porque era um fomento direto, não era um financiamento, para é, esse, esse, esses outros essas outras formas de atuar mesmo no campo do patrimônio que é uma compreensão bem ampliada dizendo vamos pensar vamos ajudar a cidade a fazer seu plano diretor porque isso vai é, garantir também uma política para o patrimônio que seja consistente, sólida e duradoura. Mas o que eu queria dizer é que eu sou testemunha, né, e quase todos nós que frequentamos Tiradentes, do impacto disso. Né, quer dizer, Tiradentes, a, cada, a, a história né, de Tiradentes, de uma cidade que estava abandonada e por isso preservada, de certa forma, e que a partir dos anos 50, com o Rodrigo Melo Franco, é, é, ganha uma atenção e passa a ter políticas de Estado. Que a transforma no que ela é hoje. E parte fundamental dessa política é a do BNDES, esses 10 anos de investimento no BNDES. Eu estava lá, eu era o, o coordenador do Campus Tiradentes em 2018, quando esse projeto, de dez anos, foi encerrado, né, com a entrega da última obra. E, e realmente é, é impressionante, eles conseguiram envolver todos os agentes, principais agentes culturais da cidade, nesse processo né, o Instituto Histórico da cidade foi responsável pela gestão é, dos recursos que chegavam. Então, havia um, uma interação muito grande com a, os agentes locais e um resultado efetivo, né, que é, faz né, de Tiradentes, hoje, esse é, fenômeno, né, que eu, eu não vejo, eu não conheço no Brasil uma cidade que tenha as características de Tiradentes, hoje, porque ela, ela realmente é ocupada né, por, pela, pelas é, é, por, por, por uma população digamos assim de todos os estados em torno né São Paulo é rio é a própria Minas Gerais é um, é um polo nacional né, de cultura de gastronomia de turismo e tudo mais. É e cinema quer dizer o conjunto de de, de de eventos culturais e artísticos e os outros não sei se vocês sabem mas em Tiradentes até foi necessário fazer uma reunião com próprio procuradoria de São João para ajustar a agenda do ano porque os eventos tinham que ser distribuídos ao longo do ano que a cidade não comportava entendeu? Do, do do evento de moto a a, a, a o uh, festival de gastronomia. Então, uh, é realmente um, um fenômeno uh, uh, que é resultado de políticas públicas uh, para o campo. Né? Bem, então, uh, nesse sentido, né, acho que é muito importante a gente uh, destacar. Uh, o que eu tenho notícia é que o, o, o setor cultural do BNDES foi desmontado nos últimos anos. É. Então, é preciso se a, a conversa com o BNDES né, é, e, de certa forma, com o governo federal é dizer: é, é preciso, é necessário é, reestruturar né, o quanto antes para que essa escala de atuação que não deixou de existir, mas para que essa escala e essa visão possa retomar e ter condições de é, é, cumprir o papel que ela já vinha cumprindo. Né? É, por outro lado, né, é, é, que, de certa forma, acho que reforçar a, a, uma indicação, um indicativo, uma demanda para o BNDES do reconhecimento do campo cultural como estratégico e prioritário para as suas políticas. Né, porque é, é preciso que ele ocupe esse lugar, é, é necessário entender que, como dimensão transversal, é, a cultura pode... A, a, a alcançar todas essas esferas e diálogo, inclusive com as políticas ambientais. E, por fim, eu acho, para contribuir também aqui nesse início, nessa fala inicial, é, é, é esperar né, também que a atuação do BNDES ela comporte essa compreensão. De que o, esse investimento ele tem que ser pensado não a partir de uma perspectiva economicista, mas a partir de uma perspectiva de valor que precisa ser discutida é, e entendida. E que considere né, as outras economias, as outras sociabilidades, as outras políticas, porque assim é que ele vai poder cumprir também um papel estratégico hoje. Do país que estamos e com as demandas de hoje. E dizer que acho que seria fundamental retomar o forte investimento na área do patrimônio, sem dúvida, mas não só. Não só. Porque é preciso, então, discutindo aqui o escopo de atuação do BNDES, é preciso ampliar esse escopo e entender que nessa dimensão de transversalidade o patrimônio realmente talvez seja o do socorro imediato e, inclusive é uma política que não foi é, é, descontinuada mas ela foi é, de certa forma bem esvaziada mas que a gente pense de outras maneiras né de alcançar é, o, o resultados digamos é, que decorram de uma outra compreensão do de desenvolvimento né? E que nessa compreensão do de desenvolvimento, as tecnologias sociais são fundamentais, porque se trata não só é, de pensar no, em valores é, econômicos tradicionais, mas em resultados e valores econômicos que é, são resultado de uma política social de uma política que busca, enfim, a superação né, dos grandes desafios do Brasil que se eternizam, né? E o maior deles é a nossa é, é, enorme desigualdade social. Então, acho que o BNDES, como banco público de, de desenvolvimento econômico e social, é, ele poderia, deveria, né, é, cumprir aí esse papel estratégico numa Convergência com o movimento que é mundial. E pôr a cultura na pauta, pôr a cultura no centro, entender a necessidade de é, criar de, é, linhas de financiamento para que ele tenha um papel estratégico no, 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 no Brasil de hoje. Né? Acho que é isso pra, como contribuição, professor. Obrigado, professor. Eu, eu te ouviria o dia todo, viu? Com tranquilidade. Muito é, boa a reflexão. Inclusive, é, nas suas reflexões, alguns requerimentos ali, a Ana estava atenta, né, para que a gente envie ao, ao BNDES. Mas eu queria fazer uma provocação aqui, no bom sentido, ao Igor. É, e que levasse também a, ao secretário Leônidas é, durante a, a fala do professor Fernando é, e mediante é, tantas propostas e tantos planejamentos que foram citados é, a carta de Roma, a discussão do G20, é, esses projetos aí, culturais, quando ele falava: é, citando a China Eu falei assim, ah, vai chegar na Coreia Que é, que é, que é um grande exemplo aí, é, De como promover A cultura pop E ao mesmo tempo De como é, trazer Renda, geração de emprego Para a sua população As custas, inclusive De muito financiamento público Que quando a gente Se debruça sobre é, O que aconteceu na Coreia é, é, Tudo ali muito bem pensado, muito bem planejado e com um papel importante do Estado uh, fazendo com que a economia criativa se transformasse num exemplo uh, de sucesso, eu, num, numa expressão uh, muito popular nos dias de hoje: um case de sucesso. Não é, professor? Uh, eu estava pensando aqui. Uh, Quanto é importante nós trazemos a academia, a universidade que pesquisa, que se debruça é, diante de, de tudo o que está acontecendo no mundo é, e transformar aquilo que é pesquisa, aquilo que é academicismo, em políticas públicas e, ao mesmo tempo, em planejamento. Por que não pensamos, junto com a universidade, com essa comissão, com a secretaria... Empresas como Marcelo Mittal, eh, o próprio Consec, eh, num planejamento para a cultura mineira para os próximos 30 anos. Eh, deixando, inclusive, um, um, um legado que o Igor, o Leônidas, o professor Cleito vai passar, mas eh, podemos deixar uma política de Estado para os próximos 30 anos, servindo de exemplo, inclusive, para outras experiências no Brasil. Eu, eu costumo dizer, professor, que eu sou mais mineiro do que brasileiro. Então, estou pensando aqui, é Minas Gerais. Depois, é se o Brasil quiser nos copiar, é, é, aí é uma outra história. Mas fica aqui é, é, essa provocação para a gente pensar, é, inclusive, em, em, em construirmos até é, é, alguma coisa é, do ponto de vista acadêmico, e aí fica até que o convite para que a gente possa produzir algo é, e a Assembleia tem a sua editora eu tenho certeza que a Assembleia publicaria com tranquilidade é, junto com a universidade junto com a secretaria com essa comissão algo como legado mesmo dentro da provocação que o professor fez inclusive é, oferecendo a um banco de investimento como o BNDES uma política para que se pense em financiamento para os próximos 30 anos, como a experiência exitosa de Tiradentes, que eu concordo plenamente com o professor. É, é, o que aconteceu em Tiradentes é um exemplo de que, do que pode acontecer com, outro, com outras cidades e com outros espaços, na recuperação, na retomada da memória e, ao mesmo tempo, na transformação de uma cidade que eu também concordo, é única, é, não tem nada igual e nada parecido mas que, que precisa melhorar muito ainda a sua infraestrutura, sobretudo na, na área da saúde. E, ah, bem, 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 bem breve, é, deputado. Ah, concordo com o senhor. Eu, eu, inclusive, já tenho uma notícia, porque o Espaço de Conhecimento da UFMG, que fica no Circuito da Liberdade, que faz parte do nosso circuito, já faz parte desse escopo de pesquisa com a Secretaria de Cultura do Estado de Minas Gerais, e, a nossa, e o nosso desejo, para, inclusive para Paulo Gustavo e para Leodir Blanc, é envolver, sim, a UFMG com essa pesquisa acadêmica, para que a gente consiga abranger o maior número de pessoas possíveis dentro dos nossos editais, que eles vêm com pensamentos econômicos, e a, econo, e a economia criativa que a gente fala é muito além do que está no dicionário. A, a palavra economia, ela, ela é, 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 ultrapassa o significado quando se trata de economia criativa. Eu só gostaria de fazer uma reflexão bem breve, antes de passar a palavra para a Adriana, quando a gente fala de Banco Nacional de Desenvolvimento, a gente está falando de um banco, a gente tá falando de uma instituição financeira. Qual é o principal intuito de uma instituição financeira? Qual que é a missão de uma instituição financeira? É o retorno financeiro. Mas como isso se deve? Acho que, como a pauta é do BNDS, é muito importante a gente aproveitar esse momento, deputado, para a gente fazer algumas negações, talvez alguns requerimentos. É, talvez seja essa oportunidade com esse novo governo é, federal de a gente ter um sistema transparente do BNDS, porque nós não temos um sistema transparente. Quais são os projetos selecionados? Quais são os valores aportados? A forma, a forma de, de seleção não é transparente. Existe, quais, quais são os critérios que o Banco Nacional de Desenvolvimento utiliza para selecionar os projetos? Eliminando, obviamente, o edital. Uhum. Quais são os valores? Aonde que está esse recurso? E digo mais, é, é, quais são os resultados? Aonde que eu vejo os resultados? Aportou, mas quais foram os resultados obtidos, quais foram os resultados desejados? Não se tem isso. Então é muito importante, uma vez que o Ministério da Cultura tem um sistema muito interessante, com a Lei Federal de Incentivo Cultura, que é o Salic Web, junto com o SalicNet, onde eu consigo enxergar todo o movimento financeiro. De um proponente cultural e até de uma empresa patrocinadora, com os recursos patrocinados. Então é importante a gente pegar esse momento, de repente elaborar um sistema com o BNDES para se tornar transparente os dados, para que a gente tenha os resultados. Porque a partir dos resultados indicadores, a gente consegue, inclusive, criar políticas públicas que abrangem todo o sistema, toda a cadeia. Quanto ao Estado, eu já falei que inicialmente nós temos três projetos. Estamos sendo atendidos, quanto, quanto, quanto o Estado, é, é, com os nossos equipamentos de patrimônio, mas o BNDES é mais do que recurso para o patrimônio. Quais são as formas das linhas de crédito para os pequenos produtores? Não se, não se tem uma forma clara de selecionar esses projetos, sobretudo dos pequenos produtores. Quais são os projetos de residência artística, de intercâmbio cultural? Isso ultrapassa o patrimônio. Esse ultrapassa o patrimônio, que é, é importante também. Então, é, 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 somente esse, essa consideração para que a gente continue trabalhando com o recurso do BNDES e, sobretudo, a linha de crédito referente à capacitação e formação. Quando que teremos editais referente ao tema, capacitar pessoas e pequenas pessoas, e não somente nas grandes regiões, que a gente sabe que sempre foi o âmbito de, de atuação do BNDS sempre foi grandes municípios que tinham tinha um retorno financeiro maior então vamos chegar no, no município menor quais são essas políticas públicas para a gente construir junto tá bom tá, tá produzindo ali agora uh, professor professor Fernandes, já vou passar a palavra para Adriana mas eu, eu costumo dizer Adriana que eu estou deputado mas eu sou professor então o professor fica de olho em alguns detalhes eu teria dificuldade de corrigir sua prova a sua letra, eu estava aqui. <risos> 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 o professor fez as anotações ali, eu fiquei olhando e falei assim: ó, eu não, não conseguiria entender. É, Adriana, obrigado pela presença. Também aí a gente sabe que a Selomital é uma grande parceira da cultura mineira e fica aqui também é, nosso agradecimento e também o agradecimento vocês patrocinarem o Sada Cruzeiro que tem nos dado muitas alegrias no vôlei Qual a palavra muito bom dia a todas e todos é, gostaria de saudar aí os professores né Professor Cleiton Professor Fernando professor Igor né? Muito obrigada é muito difícil falar depois de dois professores né e de um grande conhecedor aqui do campo da cultura, mas eu também acho que é um privilégio, uma responsabilidade muito grande né, estar aqui hoje para trazer proposições para a gente pensar aí em relação aos desafios a que se propõe aí os investimentos do BNDES. É, a célula ela é hoje uma das maiores incentivadoras da cultura em Minas e a Fundação ela tem a cultura como um dos seus eixos principais aí de investimento. E os colegas já falaram aí de vários desafios que a gente encontra né, no campo da cultura, em relação ao patrimônio, em relação à economia da cultura, economia criativa e eu queria fazer um recorte também mas para não ser repetitivo eu queria fazer um recorte aí em relação o desenvolvimento por meio da cultura e ao combate aí das desigualdades sociais. Né, a a fundação ela atua hoje em 60 territórios, Grande parte desses territórios são regiões periféricas no sentido de ser fora né, da, das áreas centrais e a gente sabe que os equipamentos né, culturais fora dos grandes eixos eles são em minoria. Né. Isso limita um pouco aí essa a fruição cultural, embora a gente tenha nesses territórios uma riqueza né, um, um cultural, uma efervescência muito grande. E... É, um dos desafios da Celarmetal e da Fundação, né, nesse desenvolvimento local e na distribuição muitas vezes desse recurso, é de não gerar mais exclusão, né? porque a gente está falando às vezes de territórios que ele não tem um teatro, né, não tem um equipamento e que poucas vezes tem é, acesso. É, se a gente olhar para o nosso recorte nacional, a gente ainda vê que o acesso aos bens e produtos culturais ainda é um desafio. Né, menos de 20% da nossa população frequenta teatro, frequenta cinema, frequenta museus. Né, a nossa nível de leitura, de consumo né, de livro é menos de um, por, de um ao ano. Né, o brasileiro lê menos de um livro por ano. Então a gente tem um espaço muito grande e é assustador. Então a gente tem uma lacuna muito grande aí de acesso aos bens culturais produzidos, é, e quando você olha para os territórios fora dos grandes centros, né, é, você vê que esse desafio ainda é muito maior. Então, pensando nesses 60 territórios, né, a gente percebe que, muitas vezes, a política cultural não alcança. Né, e você olhando para os municípios, muitas vezes você não tem um secretário de cultura. Né, às vezes, a pasta da cultura ela nem existe. Né, então, a cultura ainda é marginal também dentro desses municípios e desses territórios. E aí, voltando né, a pensar esse cenário, que eu acho que a política cultural, o desafio, né, o nosso trabalho, assim pensando na célula metal, no próprio BNDES, como financiador da cultura e do Estado, ele precisa refletir esses desafios é, atuais. Né? E aí, um, um, alguns desses desafios são no sentido de como é que a gente pode, ao mesmo tempo, democratizar o acesso a esses bens culturais, né, tornar acessível para que as pessoas possam acessar mas também reconhecer o que, que vem sendo feito nesses territórios, apoiar e, como eu disse anteriormente, não gerar mais exclusão. Né? A Selorme, tal como uma multinacional, ela tem um sistema de compliance que é muito complexo. Né? Para patrocinar um evento, a um projeto cultural, hoje a gente, é, muitas vezes, tem, exclui alguns projetos em função de, do atendimento a uma política de compliance que é muito rígida, que, vem, que tem parâmetros internacionais. Mas via fundação a gente tem buscado outras alternativas para fortalecer essa base, para que esses produtores locais eles possam aos poucos acessar esses recursos, se fortalecer, é, é, formarem né, e se é, conseguirem acessar também esses financiamentos. E aí um, um, uma das proposições né, em relação ao BNDES que eu acho que é importante é como que a gente torna mais acessíveis esses recursos para essas pessoas que, muitas vezes, têm dificuldade de elaborar um projeto, têm dificuldade de entender um edital. Né? Quais seriam as alternativas para que a gente alcance também essa parte da população desses territórios que tão, estão mais distantes, que, muitas vezes, é, acessam poucos recursos? Né? Como é que a gente pode, de alguma forma... Esse é um desafio da mental que, que eu trago também para pensar em relação à política do BNDES, como é que... É acessível, porque eu confesso que eu já tentei ler, já tentei participar de edital para um equipamento cultural da fundação, e é muito complexo. Precisei de duas, três pessoas. Uma pessoa, da, eu não sou da área jurídica, né? a Sheila está aqui, minha colega, que é advogada, e muitas vezes a gente precisa trazer outras pessoas para poder entender. Então, como é que a gente pode facilitar esse processo, tornar mais transparente, tornar mais acessível, incluir mais esses grupos culturais, esses equipamentos culturais, né? muitas vezes esses sítios arqueológicos, esse patrimônio né? material e imaterial que não consegue é, financiamento, não consegue se manter, muitas vezes não tem, ou construir novos também? A gente trabalha com diversos grupos culturais do interior né? que começam ali no. No, na garagem de casa, aos poucos vão se fortalecendo, fazem um curso de gestão cultural, começa a acessar é, uma política pública de cultura, mas não tem um espaço para se apresentar. Aí eu queria trazer uma experiência que a gente viveu um tempo atrás com uma cidade de é, São Pedro dos Ferros, que fica na região do Rio doce, aonde fizemos um trabalho durante dez anos de formação de grupo cultural, e um grupo cultural muito lindo, que é o Coração de Ferros, que é aqui de Minas, e esse grupo ele tinha idosos, jovens, né? era um grupo muito plural, e ele começou a se mobilizar, eles começaram a ensaiar, produziram seus roteiros, produziram espetáculos, já se apresentaram em Belo Horizonte, mas uma das dores era faltava um equipamento cultural para se apresentar. E aí eles, por si próprios, tomaram um casarão que era o antigo cinema da cidade, né? fizeram uma vaquinha na cidade, conseguiram revitalizar esse espaço e atualmente eles se apresentam nesse casarão. Então, se assim, por uma iniciativa que nasceu ali no seio da comunidade, foi toda é, protagonizada pela comunidade, eles conseguiram conquistar um espaço para eles. Né? E outros, é, mas muitos outros grupos não têm condições, porque muitas vezes é, não, não sabem acessar, não conseguem se mobilizar, né, tem um desconhecimento até da política pública. Então a gente muitas vezes precisa dar esse amparo também artístico. É, e aí eu trago esse exemplo para que a gente possa também pensar né, e, e propor soluções para a inclusão né, no campo da cultura, porque como já foi dito assim, a cultura é um, um capital, o capital cultural ele é um é um ativo muito importante para o desenvolvimento da comunidade, para o desenvolvimento pessoal, para a mobilidade social. É, a gente fala pouco da importância da aquisição do capital cultural, até mesmo para o desenvolvimento pessoal, é, que também é uma outra questão que a gente fala pouco. Às vezes a gente olha para o patrimônio cultural como esse ativo material das comunidades, da sociedade, mas individualmente também para a nossa juventude para a formação cidadã né a gente tem aí o, o capital cultural como um ativo importante é, então acho que eu não vou me delongar mais queria agradecer também e é, ao professor Fernando pela aula anotei aqui duas páginas é muito obrigada professor Clayton. aprendi bastante aqui da mesa e é, a minha proposição é nesse sentido, né, de que esses desafios, que essa revitalização do BNDES, ele possa refletir as demandas da sociedade atual, que é tão diversa, plural, e com tantas carências. Aí. Obrigada. Nós que agradecemos. É, parece que você tem participado de todas as nossas audiências aqui, Adriano. Impressionante. É. Estamos alinhados. É, são totalmente aliados. É exatamente o que a gente vem... É, falando, discutindo, é, nessa preocupação que, eu, que é uma preocupação também da secretaria do secretário Leonidas, é, que os 853 municípios de Minas até veio uma curiosidade, é, é, o Igor, você sabe responder? Dos 853 municípios, quantos têm secretaria de cultura? Tem, vocês têm, se levantar não, não tem esse número, não tem esse número. Assim, mas eu, eu acredito que qual que é o maior desafio desses municípios? Que eu também. É, é uma linha tênue. É, municípios de, de até 5 mil habitantes, 8 mil habitantes, são secretarias de cultura, esporte, lazer, turismo, Sim. educação e por uhum. aí vai. É, é, mas, ao mesmo tempo, eu também fico me perguntando. É, é um problema, porque são várias passas junto, várias várias informações de, de passas diferentes de uma passa só. Só que, ao mesmo tempo. O orçamento da prefeitura não condiz para contratar três secretários dividindo essa parte. Então, é uma, é uma dicotomia onde o prefeito ele tem que saber lidar também com essa questão do secretário municipal. Inclusive de municípios de até 5 mil, 10 mil habitantes. Mas a quantidade, especificamente, eu não sei te falar. É, professor, posso... Sim, claro, professor. É, dois pontos que eu queria trazer da, da, do diálogo aqui, que a gente já. Estava estabelecendo. É, o primeiro é que, quando o professor falou, né, da, sugeriu ao Estado né, de mobilizar mais as universidades também nesse, é, nesse diálogo aí da construção de políticas, é dizer que a gente a está, gente eu mesmo sou representante do CONSEC da, pela UFMG, uhum. é, numa cadeira que é das instituições é, federais de ensino superior, que agora até numa reformulação do CONSEC. É, passou a ser uma cadeira é, do que representa essas instituições e vai ser indicada pelo Fórum de Gestão Cultural das Instituições Públicas de Ensino Superior. E nós fizemos, né, Cristina também companheira, né, de Consec, é, nós fizemos a, a, a pedido, né, do, do, do próprio é, Consec, né, da, da, do Zé Júnior, enfim, nós é, fizemos um GT, um grupo de trabalho para produzir um documento que sugerisse o, como aperfeiçoar a relação Estado-Seculte é, né, e Estado com é, as universidades, com Sec-Seculte. E reunimos né, 13 diretores, pró-reitores é, representantes de universidades federais, das 20 né, de Minas, é, fizemos um grupo de trabalho e entregamos um documento que está lá é, no, no conselho deve estar já com foram, foram GTs de todas, de todas as áreas de todas as áreas é circo artes cênicas isso esses. é todas as áreas tiveram e, e houve esse GT específico das universidades então nós temos um pensamento né digamos em, em estamos em trabalho né é. e, e apresentamos várias sugestões para para Secult e é, no sentido de aprofundar, aperfeiçoar essa relação, que são inclusive acho questões que a gente levanta que podem ser aplicadas também no âmbito federal e que se relacionam de certa forma com o nosso ponto de debate aqui é uma delas eu queria trazer que é a necessidade da gente pensar é, né, quando o Igor lembra, né, se trata de um banco, que se, é, é preciso pensar no aspecto financeiro. Sinceramente. O que falta ser desenvolvido é, nesse campo são indicadores que, é, que apontem o impacto das ações no campo da cultura que não são estritamente econômicos. Aí a diferença, né, que a gente tem feito nessa discussão entre economia criativa e economia da cultura, esses conceitos trazem um pouco essa esse assim essa abordagem de compreender que no campo da economia da cultura você tem ações, pode ter investimentos, fomentos que não geram um resultado financeiro. É, identificável de imediato Por que não porque não temos indicadores que deem conta do campo da cultura, na sua especificidade, na sua singularidade. Então isso talvez é, possa ser também uma demanda quer dizer que ao, ao BDS, quando é, formular suas políticas que ele tenha também a preocupação de pensar e que impacto ele espera a, a UFMG é, através da Fundep né, da sua fundação de apoio à pesquisa ela está agora estudando a gente está participando desses grupos também é, a, a possibilidade de criar um fundo para o desenvolvimento um fundo de investimento para o desenvolvimento de tecnologias sociais porque ela tem hoje já um fundo, que é o Fundo Epar, que consegue né, apoiar as iniciativas das digamos, áreas duras, né, engenharias e tudo mais. E aí a preocupação de que a gente possa desenvolver um fundo preocupado, na verdade, voltado para o desenvolvimento de tecnologias sociais. E aí o campo da cultura está totalmente envolvido. E uma das discussões que a gente tem feito é exatamente essa: o que é valor? porque aqui se trata até de um fundo de investimento, ele ele precisa pensar no aspecto do retorno, mas que retorno? Do que a gente está falando? Como se mede o impacto de uma ação numa comunidade? Vamos pensar nossos nossas centenas de grupos congadeiros de Minas Gerais que são totalmente, é, enfim, ou quase sempre, né? É, é, Assim estão reféns né, de um contínuo esforço de sobrevivência. Né? E, e por que não compreendermos aí que uma ação direcionada ela não vai gerar um resultado financeiro é claro, mas ela sim pode ter é, a partir de uma compreensão do impacto dessa ação nessa comunidade. E é, do, do que isso, de como medir esse impacto, a gente vai entender que sim, é um importante incentivo, investimento é, de um banco público para é, a, a melhoria social em, em todos os aspectos. Então acho que é, Hugo, a gente tem esse desafio. A gente fez essa sugestão. Uma delas é que a gente desenvolva com mais clareza indicadores para a área da cultura. Nós é, nessa rede de universidades é, que é nacional, nós do Campo da Cultura a gente tem também um grupo de trabalho. Pensando é, como aperfeiçoar né, a, a discussão em torno de indicadores é, de impacto para a área cultural. E a gente tem feito é, uns seminários nacionais, vendo experiências em outros estados também, que já é, estão enfrentando. Mas a gente percebe também, através desse mapeamento e desses seminários, que é embrionária essa questão, e é fundamental e é necessária. Porque, senão, a gente não avança, a gente não revê uma compreensão de desenvolvimento que seja absolutamente economicista. Porque, se ela, se ela só sabe medir impacto através de retorno financeiro, a gente está tratando de outro tipo de produto cultural, ou de um produto cultural específico, né? que é aquele que pode gerar recurso, aquele que é, é digamos, um, um ativo também, no sentido é, de que ele é um produto. E a gente precisa entender que no campo da cultura, o, a concepção de produto não se adequa a tudo, né? A gente tem outras maneiras de entender, precisamos é, precisa desenvolver outros mecanismos de entender o impacto de uma ação cultural, de uma política de cultura que não se meça apenas pelo é, aspecto financeiro é mais, e aí, é, né? É por isso Acho que, que... Tem que ser mais transparente o dado. Exato. Não é mas é, talvez, talvez por isso, porque não haja também um, com clareza né, o desenvolvimento disso. Então é, penso que a, a atuação né, Adriana da, da Celmital, através de seus princípios também, é, ela poderia ser é, também é, mais fortalecida, digamos, à medida que a gente conseguisse é, ter novos parâmetros para avaliar, é, e, e mensurar o impacto das ações, por quanto, exemplo, como da fundação. Mas quanto Estado, professor? Eu concordo com o senhor. Eu acho que foi. É. Eu falei exatamente isso. A partir do momento que o banco ele só pensa no retorno financeiro, ele deixa de fazer políticas culturais de financiamento de crédito, que é uma obrigação dele. Porque o, o entendimento da cultura, para eles, pode ser somente o um retorno financeiro. E o, e a, a, o significado da economia e da cultura, ele abrange muito mais do que isso. Inclusive é o que não tange ao recurso definitivamente financeiro, o dinheiro em si, uhum. tem o valor tradicional, tem o valor emocional, uhum. tudo que está no tangen... afetivo. afetivo, tangenciamento da cultura. Agora a gente tem que entender do BNDES quais são as suas políticas de financiamento. Elas têm que ser mais transparentes. E quanto ao Estado, eu concordo muito com o senhor. É, quando você fala desses indicadores, é a nossa, é a nossa, é a nossa promoção e elaboração de um observatório. Certo. A partir do momento que a gente tem um observatório no Estado de Minas Gerais, a gente vai saber exatamente quais são os nichos, porque não é o primeiro problema, não é, é como medir os grupos de congado, as folias de reis, as comunidades quilombolas e demais diversas manifestações artísticas. É o que medir o que a gente quer como indicador é o primeiro passo depois para a gente entender como fazer essa medição e o observatório ele vai contribuir diretamente com isso porque o IEFa é, é, como como embrião é, é, ele já iniciou o processo de cadastro mas é mais do que isso o observatório ele vai ele vai além disso então a gente tem no Observatório da Cultura inclusive amanhã inicia o CoSuD eu falei isso ontem na, na audiência pública Amanhã, em seu CONSULT, que é o consórcio entre todos os governadores da região sul e sudeste do país, e que envolve todos os secretários de todas as pastas é, e um estado. A última foi no Rio de Janeiro, é, amanhã e sábado será aqui em Belo Horizonte. E no GT da Cultura, que vai reunir todos os secretários de Cultura desses, desses sete estados, a gente vai propor um observatório, inclusive unindo os sete estados que têm o maior PIB do país. Esses sete estados da região sul e sudeste é o PIB de aproximadamente 75% do país. Eu então, não estou falando de PIB da cultura, não. Estou falando do PIB é, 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 geral do, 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 do país inteiro. Então, é uma oportunidade a gente fazer, um, inclusive, um observatório daqui de Minas Gerais, mas unificando os dados de, de coleta, os dados padronizados, para que todos os estados tenham os mesmos dados e a gente tenha um dado único entre esses sete estados. Então, acho que é um, é um Ponto de partida para a gente ter esses indicadores e assim fazer políticas públicas mais, mais concentradas, com melhores resultados, porque a partir do momento que eu sei os indicadores, eu construo políticas públicas editais, construo é, capacitação, formações, intercâmbio cultural, residências artísticas direcionadas a esse público. Né? Bem, só fazer a leitura aqui dos requerimentos. Opa! Chegou mais um aqui. É, que nós votaremos na próxima reunião ordinária, quando tivermos o quórum aqui. Mas, é, mediante todas as sugestões aqui, um requerimento para que seja encaminhado ao BNDES, no Rio de Janeiro, pedido de providências para que se reestruture e amplie o escopo de atuação no financiamento à cultura, de modo a contemplar o desenvolvimento e a disseminação de tecnologias sociais no campo cultural. Que seja encaminhado ao BNDES, pedido de providências para que disponibilize linhas de financiamento simplificadas para ações de recuperação do patrimônio por proponentes responsáveis por imóveis localizados em pequenos municípios que não tenham assessoria especializada para a elaboração de projetos. Que seja encaminhado ao BNDES, pedido de providências para que se disponibilize linhas de financiamento simplificadas. Para ações de fomento às cadeias produtivas da arte e da cultura cujos proponentes não disponham de assessoria especializada para a elaboração de projetos. Que seja encaminhado ao BNDES pedido de providências para que se ampliem seus mecanismos de transparência mediante disponibilização de dados relativos aos critérios de seleção dos projetos culturais apoiados pela instituição, dos tipos de financiamento utilizados, dos recursos aportados. E dos resultados obtidos pelos projetos em questão. E também encaminhamos ao BNDES pedido de providências para que os programas da instituição reconheçam o campo cultural como estratégico para o desenvolvimento sustentável e para o posicionamento do Brasil em âmbito global. São esses os encaminhamentos ao BNDES. Igor, suas considerações finais. Apenas agradecer mais essa oportunidade de poder discutir um assunto tão importante referente a, a essa democratização do acesso ao recurso, aos financiamentos, entender que o patrimônio, tanto material quanto imaterial, ele é importante no seu grande âmbito, mas também no seu menor município, na sua menor concentração de população. Então, fazer com que o BNDES tenha essas políticas públicas, acho que o diálogo foi importante para que todos nós saímos com essa conscientização. Agradecer também você, deputado, pela, pelo convite. Estou à disposição, assim como a Secretaria toda de Cultura e Turismo, a Milena, a Leônida, a Sérgio, a nossa equipe bem empenhada para que a gente construa políticas juntos. Ao professor, Adriana, minha colega também, e aos demais espectadores e telespectadores que estão nos assistindo. Muito obrigado. Obrigado. Professor. Não, acho que só agradecer também o convite, parabenizar a iniciativa de é, discutir né a, essa política pública do BNDES. acho que é um papel importantíssimo aí que a Assembleia cumpre em é, é, dialogar né com o BNDES. acho que continuar esse diálogo é fundamental porque no BDS há muito que se fazer nesse sentido, né, ou através do BDS e que esse diálogo acho que está só iniciando, né, porque também temos aí esse ano para desenvolver, então que esperando que essa esse diálogo se estreite e no mais também agradecer aqui a, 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 as palavras e os as contribuições né, de, de todos os colegas, do no nosso subsecretário, da Adriana, é, e também do professor Cleito. Muito obrigado. E a professora Adriana? Eu gostaria de agradecer também é, e parabenizar a iniciativa, é, agradecer a generosidade do conhecimento compartilhado né, e parabenizar, e estaremos acompanhando. Ficamos à disposição também para novas pautas, cultura para a gente é um tema muito importante. Eu costumo brincar que nós somos da cultura, né? E embora atuando diretamente na fundação, nós somos infiltrados do campo da cultura e é um prazer poder contribuir. Obrigado. O que agradecemos, agradecer também o Roberto aqui que é da assessoria da nossa querida deputada Macaia Evaristo, que é membro efetiva dessa comissão. Mais uma vez Estenda meu agradecimento, Igor Leônidas, a toda a equipe, sua presença aqui sempre propositiva e nos ajudando como comissão. Agradecer ao professor Fernando, a sua brilhante explanação, levando também o nosso abraço à querida reitora Sandra Regina e a toda a Universidade Federal de Minas Gerais, que esse patrimônio que o nosso Estado tem, que tanto nos orgulha. Adriana também, nosso agradecimento, agradecimento à empresa, que tem um papel social extremamente importante aqui no nosso Estado. E a todos que nos acompanharam, é, fica gravado aí também, depois podem acessar pelos canais de comunicação da Assembleia cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convidados, do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da aTA e encerra os trabalhos. Bom dia a todos.